Dei-me a forja do profeta. Uma cidade não é feita só de projetos. Precisa haver material e alguém que saiba construir. Damian era essa pessoa. Dizem que ele podia criar tijolos usando apenas um punhado de terra e uma caixinha. Dizem que as habilidades dele tinham inspiração divina e que as mãos dele deram forma aos sonhos da arquiteta.
Meu russo não está afiado o bastante para entender isso, mas parece um tipo de mapa. Você foi a primeira a acender a estrela do progresso. Comemorando os cosmonautas. Repetidores de comunicação. A Trindade deve ter instalado esses aqui. Oh.
Essas marcações, elas não são russas. Talvez seja um aviso. Parece que isso foi abandonado às pressas. Será que os soviéticos encontraram alguma coisa lá embaixo? O profeta foi perseguido, assim como seus seguidores. Tem água lá embaixo. Parece ser bastante. Uma moeda com uma imagem de cidade estampada em ouro. E aqui está o profeta. Provavelmente era a moeda oficial de Kitej.
O ícone do profeta forjado em ouro. Os ferreiros da cidade começaram a desenvolver seu próprio estilo, mas é semelhante ao estilo bizantino. Isso deve ser parte do mecanismo. Vamos ver. Um barril de óleo. Está erodindo tudo. Neste ritmo, não vai restar muito em algumas décadas. É uma cisterna. Thank you.
marcas d'água na parede. O nível muda. Este óleo deve ser mais do que suficiente para iluminar as passagens abaixo, mas tome cuidado ao transportá-lo. Nós ainda não aperfeiçoamos o processo de refino e ele ainda é volátil. Você conhecerá o homem que supervisiona a construção. Todos nós o conhecemos.
Sem o conhecimento da terra que ele tem, nenhum de nós teria sobrevivido à nossa árdua jornada. Não se demore, e se ele perguntar sobre sua esposa e filho, finja não saber responder. Ele não aceita que eles tenham morrido durante o êxodo e espera que eles cheguem a qualquer momento. Nós precisamos da genialidade dele, e eu temo que se ele perceber a verdade, vamos acabar perdendo-o de vez.